pessoal, bom dia. Tomás, dá um bom dia pra galera. Bom dia. Olha só, a gente tá aqui no nosso camping e parou de chover agora, foi a semana inteira de chuva. Hoje tá um dia lindo e a gente vai aproveitar para fazer uma coisa que já faz tempo que nós queríamos fazer. Olha só, aqui é o nosso galpão do trator, das madeiras. Aqui tá o nosso riacho. Aqui tem uma pontezinha, quem já veio aqui sabe. Essa ponte leva ali para a entrada para o riacho. E a gente vai fazer um portal aqui, vai ser uma pontezinha coberta. É mais um detalhe, né? A gente está sempre tentando inventar coisas para acrescentar a qualidade do camping. E esse tipo de detalhe que acrescenta. E aqui não vai mais ser só a ponte pro riacho. Vai ser a ponte para a nossa trilha da agrofloresta. Quem acompanha a gente sabe que a gente está fazendo uma agrofloresta aqui no camping. E vai ter uma trilha autoguiada, bem feita, para todo mundo que vir aqui poder ir lá visitar a agrofloresta. Vai ser a nossa nova atração aqui do camping. Hoje já existe a trilha, mas a gente vai junto, leva, tem lama. Nós queremos fazer uma coisa top de linha ali, nível Patagônia, eu digo, que a gente visitou muita trilha lá na Patagônia. E é outro nível lá, são muito bem feitas as trilhas. São caminhos consolidados mesmo, né? E aqui a gente quer fazer um caminho consolidado para todo mundo que vier no camping poder fazer. E agora a gente vai fazer esse portal, eu vou mostrar para vocês no vídeo. Só uma coisinha, antes de continuar vendo o vídeo. Nós temos um curso à venda, o link está aqui embaixo, que é o Guia do Motorhome. Tudo que tu precisa saber sobre motorhome, desde a escolha de um veículo, se tu vai comprar pronto, se tu vai fazer algum, se tu quer comprar novo, usado, qual modelo escolher, qual que vai ser o mais ideal para ti, onde viajar, para que lado ir, como conseguir dinheiro, tudo isso a gente tentou fazer, abarcar um geralzão sobre a vida na estrada. E a gente fez esse curso Guia do Motorhome, que ficou bem legal, tem 30 aulas sobre os mais diversos aspectos. Se tu quiser dar uma olhada nas aulas, no que a gente trata no curso, clica no link aí que vai direto para um site bem simples, bem legal, e dá uma olhadinha lá. Continua o vídeo agora. Para a gente ter cortado, né?
tá roxo, aí dentro. E é isso, ó. Por hoje nós terminamos. O que, que a gente vai fazer agora? Vamos pegar a barba de velho por aí, espalhar ali por cima. Elas vão prosperar ali, não vão morrer. E já vai dar um acabamento, um detalhe bom, como se fosse uma coisa mais velha. E nós vamos plantar nesses quatro postes algum tipo de trepadeira para tomar conta e fechar aquela grade lá em cima. E também vamos atravessar aqui, pegar um tipo de pau do rio, assim, aquela galhada do rio, vamos atravessar entre esse corrimão de baixo e de cima, para fazer uma coisa bem rústica. E daí, daqui a um pouco, quem vir aqui vai ver como que vai ficando. Cada vez a gente vai acrescentando mais. Obrigado por ter visto o vídeo e até o próximo. Tchau! E antes de acabar o vídeo, clica aqui embaixo na descrição do vídeo, tem o link do curso do Guia do Motorhome. Vai lá dar uma olhadinha, eu tenho certeza que tu vai gostar. Valeu, gente. Obrigado por ter assistido e até o próximo. Tchau.